Você já conhece o Hipermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora, também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Shibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Shibata, de família para família. Bom dia! Bom dia para você que está chegando aqui na TV Cenário. Como sempre, é um grande prazer, é um privilégio poder receber você todas as manhãs. E segunda-feira, para mim, é um dia especial. Porque segunda-feira eu fico sábado, domingo, né? Sábado, domingo sem vocês. E aí, chega segunda-feira, me bate uma saudade. Mas graças a Deus estamos ao vivo aqui no Bom Dia Cenário, na TV Cenário. Quero pedir para você ir compartilhando, marcando os seus amigos, porque hoje tem muita pauta para você. Tem muita notícia da região, do Brasil e principalmente de Ferraz de Vasconcelos. Principalmente a questão dos professores, do abono, da verba do Fundeb. Daqui a pouquinho a gente vai falar para vocês, nós fizemos buscas para saber o que está acontecendo com esse dinheiro do Fundeb aqui dos professores de Ferraz de Vasconcelos. Só para você ter ideia, uma pincelada. Eu tenho o depoimento da prefeita, tem vídeo dela falando sobre esse assunto em outro programa. Nós fomos atrás para saber quanto que entrou de dinheiro do Fundeb até o momento em Ferraz de Vasconcelos, quanto já foi empenhado desse valor e quantos porcentos dos 70% que tem que ir para os professores já também foi empenhado. Nós fizemos um balanço e hoje o programa vai ser especial aos professores, que eu já quero mandar um bom dia para as professoras, para os professores, os educadores, os profissionais da educação que nos assistem no programa de hoje. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas vocês aí também, que está chegando hoje pela primeira vez. Quero pedir para vocês já ir compartilhando, marcando os seus amigos, curtindo a nossa página, porque aqui, além de você ficar antenado de tudo que acontece, você concorre a muitos prêmios. E segunda-feira, você já sabe, o sorteio hoje, uma pizza deliciosa da Pizzaria Uala e mais um refrigerante no Vasco. Mais um refri no Vasco. Como que faz para participar, Jair? É fácil. Marca 3 amigos na publicação, compartilha em modo público, curta a nossa página e, é claro, coloca no seu WhatsApp. Vou explicar por quê daqui a pouco. 3 pessoas, compartilha em modo público e curta a nossa página para você concorrer hoje a uma pizza e um refrigerante. Jair, pizza de segunda-feira, não como. Não tem problema. Você ganha hoje e pede na sexta, no sábado, sem problema nenhum, tá bom? E hoje também tem hipercap do meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé. Todos os dias um hipercap diferente para você. Então você também está concorrendo a um hipercap. E tem o momento Pix, que nós vamos fazer essa semana mais cedo, porque a gente para quinta-feira,
Nós vamos parar quinta, então todos os sorteios vai encerrar quinta. Gente, já tô com saudade de vocês. Mas eu preciso descansar um pouco, a família e o pessoal também. Então nós vamos trabalhar até dia 23. A equipe volta dia 3. Eu faço uma reunião com o pessoal. E eu volto pro Bom Dia Cenário dia 10. Porque eu vou viajar com a minha família. Mas não fique preocupado. Eu vou subir live da onde eu estiver. Vou mostrar muita coisa aí para onde a gente vai para você. E nós vamos falar das notícias também. Então, da onde eu estiver, eu vou entrar de manhã esse horário e a gente vai conversar, tá bom? Então, vocês não vão ficar sem mim e eu não vou ficar sem vocês. 18 dias sem Bom Dia. Hã? Cenário, 18 dias total. 18 dias total? É muita coisa, né? 18 dias. Mas, ó, merece, gente. Ó, faz 2 anos que eu não paro para descansar. Faz 2 anos sem parar. E aí nós vamos parar esse tempo, o pessoal volta dia 3, eu vou voltar com eles. Eu vou fazer uma primeira viagem, volto dia 3, faço a reunião, aí eu viajo novamente e volto dia 10. Se mudar alguma coisa, eu aviso vocês, tá bom? Então eu quero agradecer vocês, já tô ficando com saudade. Tá pico de audiência, eu já vou dar o bom dia pra vocês, tá bom? Não esqueça, Pizzaria Wala. Vai concorrer aí uma pizza e um refrigerante. Marca 3 amigos, compartilha a Modo Público, curta a nossa página. Vai concorrer ao Hipercap do Pedrinho da Esquina da Fé e também na quinta-feira, Momento Pix, que é aquele que você coloca R$100 no seu bolso. Eu vou mandar o bom dia e aí se você não compartilhou, eu peço para você compartilhar. Que daqui a pouquinho, como eu disse, tem entrevista com o Samuel, tá aqui já, Rodrigues. Né? Nós vamos conversar com ele sobre o Morar Bem 2, as casinhas da Vila São Paulo. E hoje eu também tenho um direito de resposta que eu concedi para a empresa. Eu fiz uma live lá, vocês lembram? Lá dentro com o Samuel, não gostaram nada da live e mandaram um direito de resposta. E aqui, como eu digo, você não precisa entrar na justiça, não precisa me processar. Né? Não precisa me processar, que eu não tenho dinheiro para gastar com advogado. Manda o dinheiro de resposta que a gente passa aqui sem problema nenhum. Mas antes disso, deixa eu mandar o bom dia. Eu vou mandando bom dia, você vai compartilhando, tá bom? Sema Macedo, bom dia. Regiane Balbino, bom dia. Lucimar Ventura, bom dia. Bruno Júnior, eu acho bem merecido, só estamos onde estamos. Ah, tá falando da enquete, né? Vamos subir a enquete, Lucas? Vamos subir a enquete? A enquete de hoje, nós vamos falar do Fundeb, né? O abono dos professores, né? Todo mundo sabe que é o dinheiro que vem. Daqui a pouco eu vou falar quanto que já tem na cidade, tá? Quanto que já veio, quanto já foi empenhado. Eu tenho os números para vocês. Mas a enquete é o seguinte. Abono para os professores de Ferraz. Qual a sua opinião? Número 1. Abono merecido. Pois diversos municípios também aderiram. Os professores aqui, ó, foi um evento lindo com a professora, com a prefeita, né? Vai votando aí. Essa turma que merece o abono? Claro que tem uma regra, não são todos, né? Mas vocês sabem disso. Número 2. A prefeita não pode correr o risco de irregularidade. Não tem de abonar. Por que que eu tô falando isso? Porque ela deu entrevista dias atrás e disse que pode ser que ela tenha problema do Tribunal de Contas. Há controvérsias, mas nós vamos falar mais sobre isso daqui a pouco. Abono para os professores, né, os profissionais da educação, os professores de Ferraz. Qual a sua opinião? Número 1, abono merecido. Até porque diversas cidades já aderiram, inclusive São Paulo, hein? O Dória já publicou no Diário Oficial e vai pagar essa semana já o abono para os professores lá em São Paulo. Um monte de lugar, Ferraz está... Eu vou explicar para vocês o que está acontecendo com esse dinheiro, tá, gente? Eu tracei tudo e eu vou explicar para vocês direitinho. Então vai marcando os professores aí que você conhece, que a gente tem aí, né, um diagnóstico, vamos dizer assim, para você entender. Então vai votando. 1, abono merecido, pois diversos municípios aderiram. 2, a prefeita não pode correr o risco de irregularidade por conta da irregularidade. É, não tem de abonar, não. 1, 2... Pico de audiência, quero já mandar um bom dia para todo mundo que está chegando, compartilhando, marcando seus amigos. É, participa aí, pessoal, participa, né? Porque hoje o programa está imperdível. Inclusive, eu estou adiantando as pautas, né? Só para daqui a pouquinho, pelo que eu recebi, 12h, terá uma manifestação dos profissionais da educação, os professores, aqui no Centro de Convenção, 12h. Mas eu chego lá. Vamos para a pauta do dia? O destaque hoje é a entrevista com o Samuel Rodrigues, que é o presidente da Associação Morar Bem 2. Nós vamos falar com ele daqui a pouquinho. Notícias gerais. Gabriel Boric é eleito presidente do Chile.
tirou a extrema direita e se elegeu lá. O jovem, o presidente mais jovem da história. Nós vamos falar sobre isso. Governo do Amazonas, olha só, vai pagar até 37,8 milhões em abono do Fundeb para os professores. Vou falar de Suzano também. Rodrigo Achiuch anunciou o pagamento de benefícios de 2.500 profissionais da educação. Ele vai pagar, né, pagamentos de benefício para 2.500 professores da educação. Ferraz de Vasconcelos, protesto pelo não pagamento do abono aos profissionais da educação de Ferraz, está previsto para acontecer hoje, ao meio-dia, na Praça do Centro de Convenções. Prefeita Priscila Gambale fala com a nossa reportagem sobre esse abono dos profissionais da educação com a verba do Fundeb. Nós vamos falar sobre isso. Em outra entrevista, a prefeita Priscila Gambale falou que provavelmente não irá sobrar dinheiro, né, do Fundeb para o abono dos professores. E eu vou explicar por que que ela falou isso. Eu fui atrás, eu assisti a entrevista dela em outra mídia, porque aqui não vem, é um direito que ela tem. Aqui ela não concede entrevista aqui, só quando eu encontro ela na rua. Mas tudo bem, eu gosto da prefeita, não tenho nada contra ela. Mas ela foi lá em Mogi dar a resposta lá para as professoras de Ferraz. Ela deu entrevista lá em Mogi. E eu vou falar, eu fui atrás, eu fiquei assistindo a entrevista dela, eu falei, por que que ela falou com tanta veemência que provavelmente, ela disse, não vai sobrar dinheiro. E eu vou explicar para vocês por que que ela falou isso. Dr. Rafu Júnior realiza almoço de confraternização e confirma sua candidatura a deputado estadual por Ferraz. Ação social no bairro do Margarida reflete a realidade de muita gente em Ferraz de Vasconcelos. Em postagem, coisa boa, prefeita Priscila Gambale fala sobre o evento de Natal no Centro de Convenções, que, diga-se de passagem, ficou muito bonito, viu? Gostei, muita gente, família reunida, é isso aí. TV Cenário concede direito de resposta à RPI Empreendimentos, que tem de entregar as casinhas da Vila São Paulo. Eles não gostaram da minha live que eu fiz lá, que bombou? Mandou direito de resposta, é um direito, eu vou passar aqui sem problema nenhum. Momento aprender com o Dr. Wagner Marx. Momento Pix e notícias gerais ainda tem Lucas Augusto. Ó, quero mandar um bom dia para todos os profissionais da educação. Tô do lado de vocês, hein? Se for acontecer mesmo, pode colocar em cima lá, Rafa. Já falei tudo, né? Já tá no jeito aí, né? Ah, legal. Ó, deixa eu falar. Eu tô do lado de vocês, viu, professores? Tô do ladinho de vocês. Se vocês fizerem mesmo a manifestação, eu vou estar lado a lado, lá no centro, fazendo a cobertura. Ainda tem uma esperança para ter. Por mais que eu vou passar um balanço aqui, que é do Portal da Transparência, daqui a pouquinho, quanto que já entrou, quanto já foi empenhado, quanto que do empenho bate ou não os 70% que seria usado pelos professores aí para poder fazer o abono, que é o que sobra desse 70% que paga o abono. Eu fiz todo... Tracei todo o plano aí para passar para vocês. Mas eu quero dizer que ainda há esperança. Tá bom? Há esperança. A prefeita falou comigo. Daqui a pouquinho eu vou falar para vocês. Mas antes disso, vamos passar a vinheta. Tá bom, Lucas? Notícias gerais. E aí a gente já vem com a primeira reportagem de hoje. Gabriel Boric, eleito presidente do Chile. Assista aí. Em disputa polarizada, representante da esquerda e ex-líder estudantil venceu o ultradireitista José Antônio Kast. Com apenas 35 anos, será o presidente chileno mais jovem da história. O candidato da esquerda, Gabriel Boric, foi eleito presidente do Chile nesse domingo, dia 19. Aos 35 anos, será a pessoa mais jovem da história a ocupar o cargo. Ele já foi deputado e líder estudantil. Numa eleição marcada pela polarização política, Boric venceu o advogado José Antônio Kast, ultradireitista. Kast informou em rede social que já telefonou para o rival reconhecendo a derrota e parabenizando-o pela vitória. Até às 20h10 do domingo, com 98,77% das urnas apuradas, Boric tinha 55,9% dos votos contra 44,2% de Kast. É, parabéns aí.
é o esquerdista, né? Vamos ver agora se muda alguma coisa lá, porque tá feia a coisa no Chile. Ó, deixa eu falar sobre algo bom. Vou falar sobre algo importante do Fundeb, que já foi liberado 37,8 milhões de reais. Tem professor que vai receber mais de 30 mil reais do Fundeb. Calma aí que não é Ferraz, não. Deixa eu falar do governo do Amazonas, que vai receber até 37,8 milhões de reais. Coloca lá, Lucas. R$ 37.800. Esse é o maior valor do abono do Fundo de Manutenção Básica e Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, que deve ser repassado pelo governo a todos os trabalhadores da educação do Estado com carga horária de 60 horas semanais. O valor foi anunciado pelo governador Wilson Lima, do PSC, durante um evento no Centro de Convenções Vasco Vasquez, Zona Sul de Manaus. R$ 37.800. Esse é o maior valor do abono do Fundo de Manutenção Básica e Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, que deve ser repassado pelo governo a todos os trabalhadores da educação do Estado com carga horária de 60 horas semanais. O valor foi anunciado pelo governador Wilson Lima, do PSC, durante... Você cortou, mas tudo bem, não tem problema. Ó, eu vou colocar o original. Você viu que os professores estão felizes, né? Tá igual os professores aqui em Ferraz, tá todo mundo contente, deixa eu ir pulando, que é uma beleza. Vamos colocar o vídeo original, Lucas? Coloca o original. É o novinho, aqueles que ele diziam que era inexperiente, que está pagando o maior abono Fundeb de todos os tempos. O valor do abono Fundeb para o ano de 2021, para quem tem 20 horas, é de R$ 12.600. Para o professor que tem 40 horas, R$ 25.200. Para o professor que tem 60 horas, R$ 37.800. Nery Beira vai receber abono Fundeb e esses do administrativo vão receber R$ 12.600. O abono Fundeb vai ser pago no dia 23 de dezembro. Alegria dos professores, hein? Governador aqui, por que que é o governador que está pagando o Fundeb? Porque a verba vem do governo, né? Dos estados aqui de São Paulo, manda para Ferraz. Lá, os professores de São Paulo, o governador, né, o prefeito também já anunciou que os professores vão receber agora essa semana lá em São Paulo. Ferrari Vasconcelos, daqui a pouquinho a gente chega lá. O Tadeu está perguntando aí. Deixa eu falar de uma coisa boa para os professores também, os profissionais da educação aqui da nossa região. O prefeito Rodrigo Axiúcha anunciou o pagamento de benefício a 2.500 profissionais da educação. Em reunião com o Sindicato dos Servidores Públicos Municipais, o prefeito Rodrigo Axiúcha anunciou o pagamento dos benefícios de evolução funcional e de licença-prêmio aos profissionais da Secretaria de Educação de Suzano que têm direito. Serão investidos 7,5 milhões ainda neste ano, contemplando 2.576 servidores. No encontro, Axiúcha explicou que todos os funcionários da pasta que têm direito à evolução profissional conquistada entre 2018 e 2020 vão receber o acréscimo salarial ainda neste ano. De acordo com Bassini, o plano de evolução funcional é realizado a cada 2 anos, período em que os profissionais da educação participam de cursos de qualificação e converte suas novas formações em pontos em uma escala. Após a conclusão de um determinado número de pontos, o servidor municipal terá direito a uma evolução em seu plano de carreira. Dá os parabéns ao prefeito Suzano Rodrigo Axiúcha. Quero agradecer a todo mundo aí que está chegando. Pessoal, você que está entrando agora, não compartilhou? Compartilhe o programa, marque 3 amigos na publicação, curta a nossa página, porque além das notícias diárias que você recebe, você também concorre a muitos prêmios. Hoje tem pizza da Pizzaria Wala,
Marque 3 amigos, compartilhe em modo público e curta a nossa página. Pizzaria Uala, pode pôr na tela. E um refrigerante. Então você vai concorrer uma pizza e um refrigerante. Marca 3 amigos, compartilhe em modo público, curta a nossa página. Vai concorrer também ao Hipercap do meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé. E na quinta-feira, último dia do programa Bom Dia Cenário deste ano, você vai concorrer ao Pix de R$100. Então, ó, além das notícias, você concorre a muitos prêmios. Para participar, marque 3 amigos, compartilhe em modo público, curta a nossa página. É muito importante aí a sua participação. Começamos a chegar no caso dos professores. Eu quero mais uma vez mandar um bom dia aos profissionais da educação. Todos os profissionais da educação que estão me assistindo. Pedir para vocês compartilhar, coloca nos grupos, que agora a gente vai começar a traçar e mostrar para vocês o que está acontecendo com a verba, né, do Fundeb Ferraz de Vasconcelos. Primeiro eu quero falar do protesto, né? O protesto que está marcado para hoje ao meio-dia. É isso mesmo, manifestação pelo abono do Fundeb. Quero já pedir para vocês aí ir compartilhando. A Associação dos Profissionais da Educação do município de Ferraz de Vasconcelos já estão aí se preparando para daqui a pouquinho participarem aí de uma manifestação aqui no centro de Ferraz de Vasconcelos, por conta do, né, que eles estão preocupados de não ter o abono de final de ano. Esse abono que foi tão esperado e comentado pela gestão, porque a prefeita, todo mundo sabe, que mandou para a Câmara, vou fazer um balanço rápido, mandou para a Câmara o projeto, porque outros municípios já tinham esse projeto. Então, para não correr o risco de sobrar dinheiro e ela não conseguir fazer o repasse, ela mandou para a Câmara um projeto, a Câmara aprovou com unanimidade e aí criou mais expectativa. Por que se fala tanto aqui? Porque criou a expectativa. Se a própria prefeita mandou para a Câmara, porque ela já tinha noção de que iria sobrar um dinheiro. Porque ninguém se antecipa se não tem a expectativa, ao meu modo de ver, de sobrar para poder repassar para os professores. Porém, logo após a grande divulgação que deu isso, a gente trouxe aqui na página, divulgou muito sobre isso, os professores, né, os educadores, fizeram reunião com a prefeita, acho que foi dia 6 agora de dezembro, para traçar como que seria feito esse repasse, né? Quanto que seria repassado, quanto que a prefeitura teria já gastado desse dinheiro, porque tem que gastar mesmo, né? E 70% desse valor que vem para a cidade é repassado para os professores, né, para a classe de educadores. E desse valor, o que sobrar do que foi empenhado, né, aí sim é repassado para os professores. E aí o que acontece? Primeiro eu vou mostrar que a prefeita me respondeu, porque depois de tudo isso, como eu disse para vocês, a prefeita começou a ir a público dizendo que provavelmente não vai sobrar dinheiro. Aí os professores, mas como assim não vai? Se mandou para a Câmara aprovou, vai sobrar dinheiro. E eu vou falar daqui a pouquinho quanto que já veio para a cidade desse valor aí. E aí começou toda essa confusão, a prefeita foi em Mogi das Cruzes falar sobre isso, daqui a pouquinho eu vou colocar a fala dela. Mas o que eu fiz? Sexta-feira eu entrei em contato com a prefeita. Prefeita, consegue falar comigo sobre esse assunto? No particular dela. Eu já quero já mandar um bom dia para a prefeita, que me respondeu prontamente. No momento que eu mandei, ela falou, ó, tô dirigindo agora, Jair, mas daqui a pouquinho eu respondo. Eu pensei que ela não iria me responder. Logo na sequência, ela fez questão de me mandar essa mensagem aqui, né? A prefeita Priscila Gambale, ela mandou essa mensagem dizendo o seguinte: Jair, em relação ao abono, aguardamos a tramitação da lei 3.418 de 2021 para providências legais e cabíveis ao município. Minha vontade, com certeza, é conceder o abono para os professores, mas é necessário ter respaldo jurídico para esse abono ser legal. Caso seja julgado mais para frente irregular, esse valor precisa ser devolvido para os cofres da prefeitura. Segunda-feira, que é hoje, dia 20, às 9 horas, já está acontecendo, reuniremos com o conselho do Fundeb para deliberações em conformidades com a legislação vigente. Isso quer dizer o seguinte, ela disse para mim que não pode correr o risco de ter irregularidade.
Eu não consigo entender como que pode ter irregularidade uma coisa que passou pela Câmara e está todos os lugares fazendo, inclusive São Paulo, que também não tinha a lei, fizeram a lei, já foi publicado e vai pagar os professores. Mas antes de falar quanto que veio para a cidade e quanto que já foi gasto do que chegou até o segundo semestre, até outubro, porque vai chegar dinheiro em novembro e dezembro, mas o que tem no portal da transparência chegou até outubro, e daqui a pouquinho eu vou mostrar para você, por conta dessa fala que ela teve num programa Imogi, ela disse que provavelmente não vai sobrar dinheiro. E aí eu fui pensar, correr atrás, e eu vou explicar por que a prefeita disse que não vai sobrar dinheiro para os profissionais. Mas antes, vamos colocar o que ela disse num programa lá em Mogi. É um dinheiro que vem para gastar na educação, caso não gaste, é... Alguns prefeitos acham uma saída de dar esse abono, mas isso não é bem visto no Tribunal de Contas. Então, o que, que eu fiz? Como nós sabíamos que poderia sobrar um dinheiro ou não, eu já quis fazer uma precaução. Encaminhei para a Câmara, a prefeitura que encaminhou para a Câmara, não foram os vereadores, não foram outras pessoas que fizeram essa solicitação, eu encaminhei para a Câmara para eles aprovarem, para se caso sobrasse esse recurso do Fundeb dos 70%, seria dado o abono. Tá. Na nossa situação de hoje, o que, que acontece? Nós não fechamos a conta ainda. Nós estamos nesse fechamento de contas, de saber o que foi gasto, o que não foi gasto, e o valor que sobrar, se sobrar, aí é distribuindo em abono. Provavelmente o Ferraz não vai sobrar. Eu não... Vou falar que ela falou, porque depois vão falar, já aí estava falando demais. Ela falou que não vai sobrar dinheiro. E aí eu falei, ela falou, provavelmente... Vai sobrar, não vai? Ficou assim, será se vai, será se não vai? E aí, pessoal, eu fiz questão de ir atrás das informações para saber por que, que a prefeita disse que não vai sobrar dinheiro. Vamos lá, então, deixa eu colocar na tela para vocês, para te mostrar quanto que já veio até o segundo semestre, até outubro agora, para Ferraz de Vasconcelos. Posso aproximar um pouco para frente, Luca? Tem um microfone aqui, né? Abre esse microfone aqui, abre para mim não errar. Já veio para a cidade de Ferraz 94.089.814,95. 94 milhões, tá vendo ali grifado ali? Certo? Foi empenhado desse valor 70, coloca o outro lá agora, Lucas. Foi empenhado, dá um zoom onde tá grifado ali. Foi empenhado desse valor 76.721.000 e alguns quebrados ali, certo? Para a educação, que é o 70%, já foi empenhado 65.455.406, tal, tal. Tá vendo aí, pessoal? Volta aqui. Agora eu vou explicar para vocês entenderem. Vamos lá. Já chegou na cidade de Ferraz de Vasconcelos 94.084 reais. Para o Fundeb, que é o 70%, pega uma calculadora aí. Quanto que vai dar 70% de 94 milhões? Quem é um inteligente que vai fazer essa conta para mim? De 94 milhões, quanto que dá 70%? 65 milhões de reais. Volta na segunda folha lá, Lucas. 65.455. Tá vendo ali? Isso quer dizer que até outubro, todo o dinheiro que veio para a cidade, os 94 milhões, todo ele, já foi empenhado. É por isso que a prefeita está dizendo que não vai ter dinheiro, porque desse dinheiro não tem. Mas, Jair, mas qual que é a solução? Aí é outubro, novembro e dezembro, vem dinheiro do Fundeb. Se esse valor que está empenhado já conta com as despesas dos professores até dezembro, vai sobrar dinheiro de novembro e dezembro. Vocês estão entendendo? A única esperança, na minha avaliação, e a prefeitura tem todo o direito de responder, a minha avaliação, a prefeita tem que responder isso. Porque, assim, o que é empenho? Ela já gastou. Empenho é o seguinte, já contratou o que ela vai comprar, não sei se é computador, se é reforma, não sei o que é, que não deu tempo de puxar, porque tem que ser para a educação. Do dinheiro que já entrou, já está empenhado até outubro. Volto a dizer, já está empenhado até outubro. Pode ser que novembro, dezembro, vai vir dinheiro do Fundeb, eu acredito que sim. E aí ela não usa nada desse dinheiro para poder pagar os professores. Porque para o dinheiro que já veio, volta lá no primeira folha, Lucas.
para o dinheiro que já veio, 94.084.814,95, já veio até outubro para Ferraz. E a segunda folha, põe lá. Ela empenhou 76 milhões desse valor. Só que para a educação, 65.455.000. Que dá exatamente, volta aqui, os 70% da educação. Então o dinheiro que está, já não tem mais dinheiro. Não tem dinheiro, pode ser que tenha depois, novembro, dezembro. Eu não estou falando que não vai ter. Tá aí, gente, ó, e eu não fiz isso aí, tá no portal da transparência, tá? Esse, tudo que eu te mostrei tá no portal da transparência. É claro, gente, pode ser que algum dinheiro brote de algum lugar aí, né? Mas até agora, pelo que eu tô vendo, a coisa tá feia. Eu vou ler alguns comentários daqui a pouco, que tá bombando aqui. Quero pedir pra você ir compartilhando, marcando. Quantos compartilhamentos, Lucas, nós temos até agora? Nós estamos no total com 76, o compartilhamento ó, tá baixo. Não, o compartilhamento tá baixo, então eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pedir pra vocês, todo mundo que tá assistindo aí, que não compartilhou, eu vou dar os 5 segundos. Faz tanto tempo que eu não dou. Eu vou dar 5 segundos pra você pegar o seu celular aí e compartilhar. Que as pessoas precisam saber. Pode deixar a foto da prefeita aqui? Nossa prefeita da cidade? Coloca lá, eu vou contar no dedo. 5 segundos pra você compartilhar e mandar nos grupos. Dei um segundo a mais. Então vamos lá, deixa eu repetir aqui, fazer um esboço. A prefeita mandou o projeto para a Câmara dizendo que teria o abono. Porque se mandou para a Câmara, a expectativa era de ter o abono. O abono é o que sobra dos 70%. A prefeita falou para mim que hoje vai se reunir, está se reunindo agora, 9 horas da manhã, para conversar com a comissão para poder avaliar. Ela foi na Marilei, quero mandar um bom dia para a Marilei, que eu encontrei com ela esse dia no evento. Ela vai vir aqui no programa, hein? Vou trazer a Marilei aqui. Ela falou que vem aqui se eu convidar ela. E ela foi na Marilei e falou sobre que não vai ter dinheiro. Aí eu fiquei pensando, por que a prefeita falou isso? Fui no portal da transparência e mostrei para vocês que dos 94 bilhões que veio, pelo menos até outubro já foi empenhado todo o valor. Não tem. De outubro, gente, deixa bem claro. Não tem dinheiro de outubro. Agora, novembro, dezembro, se vier, se ela programou nesse empenho já o pagamento, tudo que é para os professores, vai sobrar dinheiro. Se caso contrário, não vai sobrar nada. O que é o empenho, gente? Empenho é quando você paga, você contrata alguém. Por exemplo, parece que ela vai dar computador, eu fiquei sabendo, não sei se é verdade. Comprou computador. Computador vale R$5.000 um computador. E aí, ela empenha. É ordem de pagamento que chama esse empenho. Então, ela contrata a pessoa, em toda empresa, quando presta serviço, ela não recebe antes. Ela recebe um empenho. Ela vai lá, dá o valor, tem que ganhar. Quando ela é coisa alta, tem que ter a licitação. As três empresas que participam têm que dar o menor valor. Que isso é outra coisa que a gente vai ver depois, que a gente vai puxar quanto foi gasto, ponto a ponto, que a prefeitura não divulgou ainda. E aí é empenhado. Geralmente é 28 dias após o empenho, a empresa recebe. Então ela entrega primeiro para depois receber. Isso quer dizer o seguinte, não dá para desempenhar. Não é essa palavra, né? Não dá para contratar e depois falar, não, vamos voltar, deixa de contratar. Não, já está empenhado. As empresas já estão entregando os materiais. Então, dos 94 milhões, 65 já foi usado. Esse dinheiro já era, já foi. Agora, se entrar mais algum dinheiro, a gente vai mostrar para vocês. Tomara que entre, né? Então hoje, para finalizar essa pauta, hoje vai ter, pelo menos, divulgaram que terá manifestação, né? A manifestação, deixa eu pegar aqui a associação, dos profissionais da educação do município de Ferraz de Vasconcelos, né? Aqui no centro de convenções, inclusive, eu estarei presente fazendo a cobertura. Quero agradecer aí todo mundo que está chegando, compartilhando. Deixa eu ler alguns comentários aqui, tem muito comentário, hein? Dinheiro do salário, Evelyn, dinheiro do salário não pode ser empenhado em outras coisas, a não ser salário de professor, foi isso que eu disse, né? Porque assim, 70%, 70 milhões, ela empenhou, desses 65 milhões foi usado. Vamos lá, bom dia, porque na entrevista que ela deu a Mogi na rádio, ela disse que queria pagar
mas que fez compras para não sobrar. Eu também não entendo. Essa pergunta aí eu não consigo responder. E é legal essa pergunta deixa eu ver quem perguntou. A Silvânia. Por que que a prefeita, ela disse na reportagem que queria dar o abono, mas empenhou tudo? Isso aí eu não consigo responder também. Porque daria para empenhar menos, né? Aí fica na mente de vocês, por que que fizeram isso? Mas tá lá, gente, é a portada da transparência, não tô inventando nada. É, Márcia da Silva, ficar de olho nesse computador, Jair, porque uns aí comprado não vale o valor nem a metade. Não, nós vamos ficar de olho. Não tô falando que tem irregularidades não, gente. Mas quando sai a compra, porque eles precisam divulgar no portal, tudo que foi comprado com a verba do Fundeb, tudo, tudo, nós vamos passar tudo exatamente, valores, mercado, valor de mercado, quanto que é para mais, para menos. Aqui com a gente não tem problema não. Tudo que é bom na cidade, vocês sabem. A gente faz questão de mostrar. Inclusive, daqui a pouquinho, tem um evento da prefeita aqui no centro, do Natal, que ficou lindo. Muito bem, parabéns. Eu faço questão de divulgar. Mas a gente não coloca nada por debaixo do tapete aqui. E é por isso que, graças a Deus, é pico de audiência o nosso programa. As pessoas vêm porque aqui é verdade. O nosso compromisso aqui é sempre com a verdade. Deixa eu ver aqui. Jairzinho Ambrosi, creio que o abono será do que sobrar dos 30%, ele está dizendo. É. Vocês entenderam, né? O abono é do que sobrar dos 30%. Aí danou tudo, hein, ô Tadeu? Vamos lá. Deixa eu ver quem tá mais aqui assistindo. Pessoal, vai compartilhando aí. Tem um comentário da Solange Silva, pai. Solange Silva, onde tá? Tá em cima. Manda aqui, Lucas. Manda no meu WhatsApp. Você quer ler aí? Ó, usamos nossos recursos durante o ensino remoto. Não recebemos nada de materiais tecnológicos, notebook, tablets ou chips. Somos obrigados a utilizar nossos equipamentos, nosso dinheiro para pagar a internet. Entre aspas. Ela tá dizendo, né? Isso. Manda aqui pra mim que eu vou ler novamente depois. Deixa eu ver aqui quem tem mais comentando aqui. Eu quero mandar um bom dia para todos os profissionais da educação. É, Márcia Silva, já aí, olha, nem cesta básica para as crianças veio. O Zé mandava. Ó, a Márcia está dizendo que não veio a cesta básica para as crianças. Que o Zé Biruta mandava. Gente, ó, eu acredito o seguinte. O que acontece? Vocês têm direito, tem que ir para cima mesmo. Com todo o respeito, é claro. Vocês estão se achando injustiçados, tem que ir para cima. Né? A verdade sempre prevalece. A verdade é o caminho mais curto. Se foi prometido, corre atrás do direito de vocês. E a prefeita tem todo o direito de falar, ó, não vamos pagar por conta disso. Eu só acho que empenho dava para se programar. É a minha avaliação. Empenho é compra. Já que tem essa possibilidade de repassar para os professores, tinha que ter feito a minha avaliação. Vai vir a verba? Vamos perguntar para os professores se eles querem um computador ou um dinheiro para passar o final do ano, para pagar as contas, né? Vamos perguntar. Já que tem essa flexibilização, essa flexibilidade de repassar, ó, pessoal, nós vamos fazer isso aqui, ó, nós vamos comprar isso daqui, ó, vai sobrar isso daqui vai ser repassado. Eu acho que falta clareza. Por isso está dando esse problema todo, que se tivesse reunido antes, conversado com a direção, montado uma comissão de verdade aí, e falado, ó, vamos usar isso aqui? Não, repassa isso aqui. Não estava acontecendo nada disso. Agora, pelo que já veio dos 94 milhões e os 65 milhões que já foi empenhado, desse valor já não sobra mais mesmo. Agora, se entrar em novembro, dezembro, aí é outra coisa, a prefeitura vai divulgar. Tá bom? Deixa eu ver quem mandou mais alguma coisa aqui. Quantos desses contratos foram feitos entre novembro e dezembro? Johnny Mendes. Aí, ó, outra pergunta que eu não sei responder agora, mas a gente vai atrás. Tati, trabalhamos a pandemia toda com recursos próprios e agora a prefeita diz que usou um valor da educação? A valorização do professor é fundamental. Cadê? É exatamente isso que eu estou falando. É exatamente isso, sem tirar nem pôr. Ela é professora também. Pessoal, não dá para se empenhar. É claro que ela sabe o que tem e o que não tem de comprar, mas eu acho que tem coisa que dá para esperar um pouco. Ó, nós estamos passando uma pandemia, todo mundo está com tanta dificuldade. Os professores aí trabalham nessa pandemia que nem uns loucos. E é verdade. Ah, não estava na escola, estava em casa, é pior ainda.
É pior ainda você trabalhar remotamente ainda com tanta dificuldade por parte de diversos alunos que não tinha condição de ter uma internet boa. Você imagina. Ah, não, tem aqueles que falam assim, tá querendo abono, nem trabalhou, vai nessa que professor não trabalhou. Abraça que professor não trabalhou. Eu tenho uma irmã, filho, que é professora, a Kátia, quero já mandar um bom dia pra ela. Acho que vocês conhecem a Kátia Silene, minha irmã. Ela ficava doidinha, ela tava doida pra voltar pra sala de aula, porque no, remotamente era muito difícil, ainda mais que as condições hoje. Aí passa por 2 anos comendo osso. Agora que era para comer um pouquinho da carne, prefeito. Os professores, os educadores roeram o osso 2 anos. Agora que era o momento dos professores começando a comer um pouquinho do tutano, da carninha. Não, vamos comprar computador. Todo respeito, viu, prefeito? É brincadeira, viu? Eu não consigo entender isso. Mas eu acredito que a prefeita vai ter uma reunião aí. Né, como está tendo agora, e daqui a pouco vai divulgar, ó, vai ter tanto para os professores. Aí eu vou dar pulo de alegria e vou divulgar amanhã no Bom Dia Cenário, tá? Não vamos se antecipar, não? Deixa eu baixar um pouco esse ar aqui. Cadê o controle aqui para mim, Rafa? Só um pouquinho. Né? Tô ao vivo aqui, pegou. Tá meio quente aqui. Vou abaixar o ar aqui, ó. Tô ao vivo. Um pouquinho assim, ó, senão eu aço aqui dentro, né? E vou matar meu amigo Samuel de calor aqui também. Então, gente... Tomara que a prefeita, né? Tem mais comentário aqui, Rafa? Tá mandando comentário aqui. Vou ler o comentário de vocês, tá? Deixa eu pegar aqui alguns comentários. Tati Acles, eu acho que é isso. Trabalhamos a pandemia toda com recurso próprio e agora a prefeita diz que usou em favor da educação. A valorização dos professores é fundamental. Cadê? Acho que eu já tinha lido, né? É, Sônia Lima, já compramos nosso notebook e celular. Estão pagando em suaves prestações. O que vou fazer com o notebook que nem é meu? Olha só o que ela disse aqui, é verdade. Se elas passaram a pandemia toda, compraram os computadores para trabalhar, por que comprar mais? Ó, eu tô dizendo, vou deixar bem claro, tá? Se a prefeitura não comprou o notebook, eu tô dizendo que estão falando que compraram o notebook. Eu não tô afirmando que comprou. Mas parece que comprou o notebook. E a Sônia Lima, já compramos nosso notebook e celular, estamos pagando em suaves prestações. O que vou fazer com um notebook que nem é meu? Evelyn, ela não pode comprar computador com dinheiro do salário. Nós não estamos falando de dinheiro do salário, nós estamos falando com o dinheiro do FUMEF. Né? Que é o dinheiro, né? Fundeb, desculpa, do Fundeb. Que é o dinheiro que é repassado e ela pode sim com esse dinheiro fazer o que ela quiser. Se for para a educação, ela pode fazer. Com 70% ela pode fazer o que ela quiser. Dos 94 milhões. E ela já empenhou 65, gente. Já está empenhada, ela já comprou. Vocês não entenderam? 65, que é o 70% dos 94, já está comprado. Não tem mais dinheiro de outubro, volto a dizer. Novembro e dezembro é outra coisa. Vai entrar dinheiro do Fundeb, né? Pode ser que ela use para outras coisas. Tem mais aquilo, Rafael? Deixa eu ver. A Eve Ferraz não respeita seus professores, não houve aumento algum e como não sobrou tudo empenhado, tá lá, gente. Deixa eu mostrar novamente, senão eu vou pensar que eu tô inventando. Você mandou embora não, né, Lucas? Coloca o primeiro lá, gente, a primeira folha, Lucas. Abre aqui. Até outubro, segundo semestre aí, ó, entrou 94.089.814.95. Para resumir, quase 100 milhões de reais. Veio para Ferraz, né, do Fundeb. Põe a outra folha. Foi empenhado desse valor 76 milhões. Do valor total foi empenhado 76 milhões. É, os 65 milhões que você está vendo lá, 455, foi para a educação. Está vendo ali, ó? Educação básica do lado. 65 milhões. Volta aqui, Lucas. Se você pegar... 90 milhões. E fazer a conta, quanto é que dá 70% de 90 milhões? Bingo! 65 milhões. É o que está empenhado. Por isso que a prefeita disse que não tem mais dinheiro. Pelo menos até outubro, gente. Volto a falar. Pode ser que novembro e dezembro tenha. Jairzinho Ambrosio, 70% só pode ser gasto com salário
e os 30% com outros gastos. É isso que eu estou falando. Mostra lá a primeira folha. Eu vou explicar novamente, gente. Vamos lá. 94 milhões. Põe a outra folha. Esses 76 milhões é gasto com outras coisas, meu amigo. Despesas e recursos do Fundeb. 76 milhões, tá vendo? Que é os 30%. Só que os 65, os 70% tá lá em cima, 65 milhões. É exatamente isso que eu estou explicando, gente. Resumindo, o dinheiro que veio está comprometido. Agora, como não está no portal da transparência ainda, novembro e dezembro, a gente não sabe se terá dinheiro novembro e dezembro, que eu acredito que venha, e aí desse dinheiro possa ser que aí tenha aí o abono dos profissionais da educação, que eu acredito que terá, tomara que tenha. E dizer para vocês que daqui a pouquinho eu estarei no centro de Ferraz de Vasconcelos. Deixa eu mandar bom dias aqui, tem muita gente assistindo. Sérgio Cordeiro, Márcia da Silva, Socorro Lopes, Cleide, bom dia, Sônia Lima, Pedrinho da Esquina da Fé, meu amigo. Não esqueça, gente, ó, hoje, uma pizza e um refrigerante da Pizzaria Wala. Marque 3 amigos, compartilhe em modo público e curta a nossa página. Hipercap do meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé. E também, quinta-feira, porque é o último dia, né, momento Pix. Então você precisa colocar, além de marcar as pessoas, né, além de marcar as pessoas, você colocar o seu WhatsApp. Como o programa está muito chique, vamos para o nosso oferecimento de hoje. O programa hoje tem o oferecimento do Automoto Escola e Despachante BR. Já quero mandar um bom dia para o meu amigo Marcos, para a Kátia, Atanásio. Para você que precisa tirar seu documento, sua carta de motorista, renovação, arrumar documento, tem que ser na Automoto Escola BR. Fica na rua Tiradentes, número 38, é isso? Vila Andeara, em Ferraz, na Governador Jânio Quadros, 465-555, Parque Dourado, ou pelo WhatsApp 947790298. Automoto Escola e Despachante BR. Muito obrigado, Marcos, pela parceria. Então não esqueça, gente, de colocar seu WhatsApp também para você concorrer ao Momento Pix, tá bom? Tem mais, você mandou mais alguma coisa aqui, Rafael? Tem mais alguma pergunta? Pessoal, vai fazendo, eu vou para outras pautas, mas a gente vai continuar ligadinho nessa questão dos professores aqui, tá bom? Deixa eu falar de um evento que aconteceu ontem. E aí eu fui convidado. Gente, quero dizer o seguinte para vocês, fazer uma introdução. Todos os grupos, sem exceção, que agora começaram a se movimentar politicamente, vão fazer eventos, principalmente como foi ontem, almoço. Aí eu gosto. Todos, sem exceção, quem for candidato, quer me convidar para fazer a cobertura, eu estarei, né, presente. Eu estou dizendo isso, que tem os maldosos que já estão falando, já estão apoiando fulano de tal, ciclano, não estou apoiando ninguém. O Grupo Cenário de Comunicação, a TV Cenário, não apoia ninguém. Nós vamos divulgar trabalho de todo mundo. Quem quiser, inclusive, no começo do ano, nós vamos fazer aqui um programa especial para os pré-candidatos a deputado estadual e federal. Nós vamos convidar todos. É claro que tem alguns que não vêm aqui, né? Não tem problema. Mas nós vamos convidar todos, tá? Estou fazendo essa introdução porque onde já começou, já está apoiando, já foi lá no almoço. A gente não pode ter amizade mais que o povo acha aqui que é apoio. Não tem nada de apoio. O Grupo Cenário, TV Cenário, não apoia ninguém. Com isso, eu quero dizer que ontem eu fui convidado, a TV Cenário foi convidada para fazer uma cobertura num evento do Dr. Rafu Júnior, né, que realizou um almoço de confraternização, um almoço onde ele convidou não só lideranças aqui da cidade, como da região. No almoço, ele usou a palavra e ratificou que é candidato, que será candidato a deputado estadual por Ferraz. Vamos ouvir o que ele disse na entrevista e depois uma fala dele, o que ele disse em cima do palco, né? Coloca lá, Lucas. E aí, doutor, boa tarde. Boa tarde. Tá falando com o meu pessoal aqui da TV Cenário. Um evento, né? Na realidade, um almoço com os amigos, com fraternização, para, sei lá, todo o apoio que você vem recebendo referente ao mutirão da saúde, não só em Ferraz, mas da região. Fala um pouco da emoção, né? E quantas pessoas, em média, você vai receber nesse evento hoje? Jair, bom, prazer ter você aqui. Boa tarde, pessoal da TV Cenário, pessoal que acompanha o Jairzinho da Cenário aqui. Hoje, Jair, é um evento, é um almoço, na verdade, entre amigos, as pessoas que direta ou indiretamente já ajudaram ou ajudam no nosso projeto, ou pessoas que ainda vão receber o nosso projeto. O projeto do Mutirão da Saúde, que é o projeto do meu coração,
que agora em 2022 vai ser ampliado para algumas cidades do estado. Para você ter ideia, Jair, hoje tem aqui o pessoal de Taubaté, Cosmópolis, Araras, o pessoal de toda a região do interior de São Paulo, o pessoal de Jundiaí, Jacareí, Salesópolis, Piritiba, Suzano, Poá. Então a gente está conseguindo trazer esse pessoal para realizar esse almoço, explicar para eles também como é que funciona o projeto. E se Deus quiser, em 2022, conseguir atingir nosso objetivo, que é chegar em todas as cidades aí. Tá certo. Obrigado, viu? Parabéns pelo projeto, né? E obrigado por convidar a TV Cenário para... Saiu um pedaço da live que eu fiz no espaço, a convite da família do Dr. Rafa Júnior, e ele usou parte, né, da fala dele para falar sobre a nossa cidade, a visão que ele está tendo, e ratificou que será candidato a deputado estadual aqui por Ferraz. Coloca lá, Lucas. É a cidade que eu moro, é a cidade que eu amo. Eu espero dignidade para as pessoas. Eu espero que as pessoas possam ir até o posto de saúde e poder ser atendidos, Gina. Eu espero que as pessoas sejam respeitadas pelo governo que está na cidade hoje. Não é o que eu vejo. Pintar muro na cidade hoje não vai resolver o problema das pessoas que estão morando lá na periferia, não. Abrir uma praça, toque de caixa, não vai resolver o problema das pessoas que moram na periferia, que são as mais necessitadas. Então, tudo isso me deixou muito triste. Me deixa triste até hoje. E aí, eu estou aqui com condição de retornar ao projeto. Tanto o projeto social, quanto o projeto político, eu estou aqui em uma condição, vereador Ratinho. Tem uma pessoa ao meu lado, e essa pessoa está aqui. Eu só voltei para o projeto e estou de pé hoje, porque eu tenho uma grande mulher ao meu lado, e essa mulher está aqui. Parte do que foi falado para o Dr. Rafa Júnior ratificou que está retomando não só o projeto social, continuando, né, com o projeto social, o mutirão da saúde, quanto retomando a questão política. Todo mundo sabe que ele tinha desistido, né, de ser candidato, e ele disse que só retornou com uma condição de ter a Vivian do lado dele, que é a esposa dele, e a gente percebe que, ela está totalmente ligada a ele nessa questão política, e provavelmente ele será aí... prego batido e ponta virada, que será candidato a deputado estadual. Na fala dele, ele disse que pintar o muro da estação, inaugurar a praça a toque de caixa, não vai resolver os problemas da periferia, segundo aí o Dr. Rafa Júnior. Esteve presente lá, além de várias autoridades de diversos locais, de diversas cidades, o vereador Roberto Souza, vereador Tonho, ex-vereador Ratinho, sempre vereador Renatinho Se Ligue, que... parece, tudo indica que também estão imbuídos aí nesta questão de estar apoiando. Diga-se também, não é confirmado, estão dizendo por aí que o Renatinho é candidato a deputado federal por Ferraz de Vasconcelos, e parece que vão fazer uma dobrada na cidade. Não é certeza, não foi confirmado nem por um nem pelo outro. Mas tudo indica que o Renatinho Se Ligue será candidato a deputado federal. Provavelmente a gente possa ser que tenha aí uma dobrada entre Renatinho Se Ligue e Dr. Rafa Júnior por Ferraz de Vasconcelos. Vamos esperar em breve, né? Deixa passar as festas, aí as coisas vão ficar um pouco mais claras aqui na cidade. Ratificando o que disse o Dr. Rafa Júnior, eu estive ontem lá no Margarida, no Ação Social no bairro do Margarida, mostrando quando a gente percebe que nada chega na questão política, a mão de pessoas que não têm envolvimento com política vai e ajuda. Porque, infelizmente, alguns políticos, não todos, só procuram esses locais em época de eleição. Quando ganha, somem de lá. E aí, esse projeto foi um projeto que já é feito há algum tempo, e agora com mais força foram doados lá. Parece pouco, mas foram 80 frangos, né? Foram doados para as famílias carentes, que é tão difícil arrecadar, e eu fui lá fazer a cobertura. Me convidaram, eu vou. Lembrando a vocês, que vocês querem divulgar o trabalho de vocês, eu não cobro nada, tá, gente? A TV Cenário faz esse trabalho de prestação de serviço, né, à comunidade. 995358598. Tudo que é de utilidade pública, a gente gosta de divulgar. Vamos passar um pedaço da live? Coloca lá, Lucas. E a TV Cenário, mais uma vez, prestando um serviço de utilidade pública em Ferraz de Vasconcelos. Eu fiz questão de colocar essa chamada
em meio ao caos, em meio à luta, em meio à tristeza, às vezes a gente percebe que tem pessoas de coração grande, dispostas a tirar um pouquinho do que tem, correr atrás de parceiros para poder ajudar muitas famílias que, infelizmente, já vem sofrendo há muito tempo. E ainda mais depois desta pandemia, a situação que já era ruim acaba ficando ainda mais ruim. Mas eu estou aqui hoje no bairro do Margarida, exatamente na Viela CDD, na Viela Cidade de Deus, para mostrar e falar. Tá falhando aqui o local, o sinal não é muito bom aqui, viu, pessoal? O sinal aqui tá falhando. Mas vamos lá. Eu vim aqui para mostrar para vocês na Viela CDD, no bairro do Margarida, na Viela Cidade de Deus. E vocês já conhecem esse lugar porque por diversas vezes eu já estive aqui rodando a periferia para mostrar dificuldade, né? Um local que não tem infraestrutura, um local que não chega saneamento básico, onde você vê, ó, esgoto a céu aberto aqui, né? A gente veio para fazer uma live falando de coisa boa, mas não tem como não mostrar isso daqui. Não tem como, não precisa ter uma entidade formada não. Se você ao menos fazer alguma coisa que possa ajudar as pessoas, pode entrar em contato comigo. Aqui, pessoal, eu tô falando de coisa boa, mas assim, ó, não dá para não mostrar isso daqui, né? A realidade do que acontece nesse local aqui. Porque os políticos só sabem o endereço desse local em época de eleição, né? Eles conhecem o caminho certinho para chegar aqui em época de eleição. Passou a época, olha o jeito que está aqui, as pessoas morando, infelizmente, né? Do lado desses locais aqui, ó, que é um lugar a céu aberto. Um monte de criança, mas eu vim falar de coisa boa. Deixa eu falar com ela, a Sheila, Sheila Ribeiro, tudo bem, Sheila? Tudo Sheila bom, não, né? Janice, desculpa. Janice, bom dia. Bom dia. Mais uma vez, né? Obrigado por convidar a TV Cenário. Conversei com você no WhatsApp. Parabéns, né, pela ação. Quem será contemplada com essa ação que você está fazendo? Quantas pessoas serão atendidas? E qual o projeto que vocês desenvolvem aqui na periferia? A gente tem um projeto aqui em Ferraz, é o projeto Vê Vida Me Surpreenda. Nós vamos ajudar nesse Natal, com graças de Deus, de muitos amigos voluntários que ajudaram, 80 famílias que vão ganhar um frango, vão ganhar um presente de Natal para as crianças. E com a ajuda de todo mundo, a gente tem que fazer o bem, multiplicar o bem, porque o mal existe, mas o bem também, e a gente só vai encontrar o bem. Ó, é só um pedaço, né, da live, tá na íntegra na página da TV Cenário, inclusive, né, mais de 5 mil pessoas alcançadas já na entrevista. Eu quero ratificar mais uma vez, agradecer vocês por fazer a TV Cenário chegar uma marca incrível aí, 28 dias, cerca de 5 milhões de pessoas alcançadas, 4 milhões, aí mais de 3 milhões de visualizações. Muito obrigado, gente. Fico muito feliz em saber que vocês estão curtindo o trabalho que a gente vem desempenhando na cidade. Deixa eu falar de algo bom, que a prefeita da cidade fez uma postagem sobre o evento de Natal. Volto a dizer que, diga-se de passagem, está ficando bonito, sim, no centro de convenções. A prefeita publicou, ela disse o seguinte, é a prefeita da cidade, que noite incrível, né? Natal Esperança em Ferraz de Vasconcelos. Depois de muito trabalho, muita correria, comprometimento de muitas pessoas, secretários e apoio do meu irmão Rodrigo Gambale, hoje tivemos a felicidade de contemplar uma noite histórica. Bandas, apresentações, espetáculos incríveis, entrega de presentes às nossas crianças, né? Às nossas crianças. Que esse seja o primeiro Natal de muitos da nossa gestão vai proporcionar para a nossa população. E não pense que acabou, não. Que foi ontem, ela disse no sábado, né? Amanhã tem mais, muito mais, a partir das 16 horas, no Centro de Convenções. Meu coração está cheio de alegria por ter contemplado essa noite tão maravilhosa e com muito mais motivação de fazer ainda muito mais por nossa cidade, nossa população, pois vocês merecem muito. Além de agradecer a todos os envolvidos para que essa noite fosse super marcante, quero também agradecer a cada um que compareceu, pois vocês com certeza foram o que fizeram isso tudo se concretizar, disse a prefeita da cidade com algumas imagens, né, do evento. Estava cheio a praça, teve apresentação teatral, dança, foi uma noite bonita, algumas noites bonitas, e é isso que a cidade precisa.
tá bom? Tudo que é bom a gente tem que mostrar, e eu gosto de mostrar coisas boas. Pessoal, já tá quase chegando o momento da entrevista com ele, né? Meu amigo Samuel, que é do Morar Bem 2, né? Administração, associação que administra lá. E falando administração, nós vamos passar agora, rapidamente, na íntegra, o direito de resposta, né, que nós vamos conceder à RPI Empreendimentos, que precisa entregar, né, em parceria com a Prefeitura, as 188 casinhas da Vila São Paulo. Eu estive lá, né, com o Samuel há dois meses atrás, fiz uma reportagem mostrando como está aquele local. A empresa, a RPI, ela não gostou, claro, é normal. Pediu um direito de resposta extrajudicial. E a gente vai passar na íntegra o que está dizendo a empresa, a RPI Empreendimentos, sobre o que nós falamos na reportagem. E logo na sequência, né, nós vamos passar o momento a aprender com Wagner Mack, momento Pix, e nós vamos para a entrevista com o Samuel. Assista o direito de respostas concedido pela TV Cenário à RPI Empreendimentos. Objetivando o esclarecimento geral da população e a retificação de informações veiculadas erroneamente em reportagem, a RPI Empreendimentos Imobiliários vem a público nos termos da Lei Federal nº 13.188/2015 para exercer seu direito de resposta à matéria jornalística publicada pela TV Cenário no dia 7 de novembro de 2021. No local do projeto social Morar Bem 2, localizado na Rua dos Autonomistas, Vila São Paulo, na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Os responsáveis pela matéria afirmaram erroneamente, sem ter levantado informações precisas sobre o assunto, que a empresa RPI Empreendimentos estaria descumprindo com o dever de entregar a obra do referido projeto social dentro do prazo convencionado e que tal obrigação seria decorrente do recebimento de doação de terrenos públicos para seus projetos na cidade. Informações estas que não procedem em sua integridade e ficam definitivamente esclarecidas neste comunicado. Sem nunca ter recebido como doação qualquer terreno, imóvel, vantagem ou dinheiro público para seus empreendimentos, os quais são construídos 100% com capital privado dos controladores da RPI Empreendimentos e crédito proveniente de instituições financeiras. A empresa assumiu perante o município de Ferraz de Vasconcelos o compromisso de concluir parte dos itens faltantes para término da obra do Morar Bem 2 e não a totalidade das obras como foi indevidamente veiculado na matéria, na certeza de colaborar com o compromisso da gestão municipal em entregar tão importante projeto social, como também de beneficiar justamente os destinatários finais desses imóveis, situação esta que vai ao encontro do conjunto de valores sociais da empresa em proporcionar moradias dignas e contribuir com o progresso da sociedade. Nessa direção, a RPI Empreendimentos encontra-se totalmente em dia com o cumprimento do cronograma atrelado ao contrato assinado com o município de Ferraz de Vasconcelos desde a gestão anterior à atual, sendo este compromisso limitado tão somente à retomada das obras do Morar Bem 2. Além dos já citados benefícios sociais, o empreendimento Parque Imperial Residencial Clube será um ícone na cidade, colaborando com o desenvolvimento econômico e trazendo muita qualidade de vida com mais de 30 itens de lazer e facilidades, além de um bosque privativo de 14 mil metros quadrados que restaurará a vegetação original, contando com o plantio de mais de 3 mil mudas de espécies nativas. Também... Deu um corte aí no final? É. Eles mandaram assim com erro? O link tá assim mesmo. É, o link veio com erro, mas depois no finalzinho a gente passa se precisar. Tá aí o direito de respostas, né, da empresa, e para isso eu trouxe também o Samuel para que falasse conosco hoje sobre o que foi dito pela empresa, né, esse direito de resposta que eles têm todo o direito, nós passamos. Esse corte que deu, eu acredito que foi um erro que deu lá na hora deles enviarem para a gente, mas se faltou muita coisa a gente passa depois de novo. Até porque eles fizeram uma propaganda danada aí nesse direito de resposta. Não vou nem mandar o boleto cobrando, mas tudo bem, né?
disse que cumpriu 100% que foi combinado, né, com a prefeitura. Então alguém está errado nessa história, pelo que ela disse, não é a empresa, e sim a prefeitura. Porque se ela cumpriu 100% do que foi combinado e as casinhas estão do mesmo jeito, tem algum culpado aí dessa história, né? Porque a gente sabe que a prefeitura tinha que fazer a parte dela também. Eu acho que o único erro que eu cometi foi dizendo que foi uma doação de terreno, ponto. Não foi. A única coisa, agora, o resto que eu comentei lá, é o que está vendo lá, gente. A prefeita foi lá, prometeu que ia entregar dezembro. Até agora não entregou a casinha. Mas está aí o direito de resposta da RPI, empreendimento. Daqui a pouquinho a gente vai falar com o Samuel, porque aí ele vai falar se tudo que ela disse lá está tudo certinho, se foi, se ela cumpriu mesmo, porque ele tem o cronograma aqui. Ele vai explicar se a empresa cumpriu mesmo com 100% do que está no contrato. E eu, como não sei, fiz questão de convidar o Samuel para falar a respeito dessa questão. Deixa eu falar, momento aprender com ele, Wagner Marques, não saia daí, a gente já volta. Bom dia, Jair, e a todos que acompanham o Bom Dia Cenário. Eu sou o professor Wagner Marques e esse é o Momento Aprender. Essa edição é a última do ano de 2021, portanto, nós vamos entrar nas férias do Momento Aprender, do nosso ano letivo de reflexões sobre a educação brasileira, pensando algumas coisas fundamentais de uma pausa reflexiva e apontar caminhos para o ano letivo de 2022 nos nossos encontros às segundas-feiras aqui na TV Cenário. Nós estamos encerrando o ano diante de uma pandemia que se arrasta por 2 anos consecutivos, onde mais de 600 mil de nossos irmãos e irmãs lamentavelmente perderam suas vidas. Há um impacto em toda a esfera social, no emprego, na economia, na sociedade, nas relações entre as pessoas e não diferente na própria educação. Os nossos alunos foram diretamente afetados e há impactos pedagógicos, mas sobretudo impactos na saúde mental. Eles retornaram à escola depois de quase 2 anos das aulas suspensas. Com todo o esforço de profissionais de educação, professores, aqueles que estão direto ou indiretamente envolvidos no cotidiano escolar, se preocuparam com o retorno dos nossos alunos. Eles retornaram, mas esse fosso, esse abismo, esse ato se mantém presente. Nós temos que assumir o compromisso do ano de 2022 assegurar, de um lado, tanto aspectos pedagógicos, como de outro, o fortalecimento das questões socioemocionais. Fortalecer os vínculos, o afeto, as relações entre as pessoas, fortalecer o compromisso ético em defesa da vida, a luta em defesa da justiça e, sobretudo, o amor como fundamento de transformação social. A escola é esse lugar por excelência onde nós projetamos um país melhor, um mundo melhor. A escola é a janela da esperança. É na escola que nós devemos depositar todas as nossas fichas para um país melhor, para uma sociedade mais justa, uma sociedade fraterna. E, portanto, para que isso seja possível, devemos investir maciçamente. Que no ano de 2022 estejamos atentos para que nos estados e municípios as escolas elas estejam cada vez mais felizes, que os investimentos não cessem, que os pais estejam em sincronia com os professores, mas também com o poder público, e que a pandemia vá embora e que nos deixe o aprendizado de fortalecer os laços para uma sociedade melhor. Mas nós não podemos abrir mão, Jair, de uma coisa que é fundamental, a excelência. Que no ano de 2022, nós começamos e terminemos o ano seguinte com a ortodoxia, a intransigência da excelência, de investimento, de fazer mais com mais, de oxigenar um ambiente fraterno, um ambiente seguro e, acima de tudo, um ambiente de amor. Fraterno abraço, excelente final de ano, boas festas, um bom Natal a todo mundo, para você e para sua família, Jair, e até o ano que vem. Doutor, para você também, Deus abençoe, né?
Você tem aí um final de ano, um início de ano maravilhoso, que você é um cara do bem. Gosto muito de você. E que 2022 venha com muitas dicas aí na área de educação. Pessoal, conversei com a minha equipe técnica sobre a resposta, né, do empreendimento. Nós conseguimos baixar na integralidade, para não ter nenhum problema de dar todo o direito de resposta. No final do programa, nós vamos passar novamente o direito. Não tem problema, é 4 minutos e 34 segundos. Então, nós vamos para o Momento Pix, a entrevista, notícias gerais, e logo na sequência a gente vai passar novamente o direito de resposta da RPI, tá bom? Vamos então, chegou agora, né, o momento que todo mundo espera para poder tentar ganhar R$100. Eu estou falando do Momento Pix. A letra de hoje é a letra N, de navio. Anote aí, na quinta-feira, não na sexta, nós vamos entregar para uma pessoa mais R$100, o último Pix desse ano, hein? Marque 3 amigos, compartilhe em modo público, curta a nossa página, que tem o oferecimento, o Momento Pix, do meu amigo Pedrinho, da Esquina da Fé, para você que precisa comprar medicamento, perfumaria e muito mais, Avenida Brasil, 1522, Centro de Ferraz, na Praça da Independência, ou você pode ligar no telefone 4678-300 ou o WhatsApp 941-1077-95, tá bom? Meu amigo Pedrinho, que também é parceiro do Hipercap, que ele também, todo dia, é um Hipercap diferente aí para vocês poderem concorrer. Marque 3 amigos, compartilhe em modo público, curta a nossa página. Lucas, sumiu aqui meu retorno, voltou. Quantos compartilhamentos nós temos até agora? Nós estamos no total com 147. 147. Jairzinho Ambrosio, como está a enquete? É verdade, hein? Tem a enquete, gente. Tinha até esquecido da enquete. Ó, o abono para os professores de Ferraz. Qual a sua opinião? Número 1, abono merecido, pois diversos municípios aderiram. Número 2, a prefeita não pode correr o risco de irregularidade. Não tem de abonar. Eu vou para a entrevista agora com meu amigo Samuel. E já vou dar a parcial da enquete. Abre a tela. Abre a tela. Eu trouxe o Samuel hoje, gente. Claro que foi por conta do direito de resposta, porque como ele é um administrador, né, do Morar Bem, 2, a gente precisa saber, né, o que de fato, o que foi falado pela empresa, né, que aí é um direito de resposta de vocês. Você pediu o direito de resposta, a gente está concedendo, para falar sobre se... tudo que foi falado em vídeo aí pela RPI, tá tudo certo. Mas antes disso, eu quero dar a parcial da enquete, tá bom? A enquete, como eu disse, de hoje, é abono para os professores de Ferraz, qual a sua opinião? Número 1, abono merecido, pois diversos municípios aderiram. Número 2, prefeita não pode correr o risco de irregularidade, não deve dar o abono. Número 1 e número 2 é uma parcial, tá bom? Ainda dá tempo de você votar. Número 1, está com 95%, 127 votos. Certo. Número 2, 5%, 7 votos. Rapaz, eu acho que é a maior lapada, né, até agora. Ó, em último lugar, com, número 2, com 5%, 7 pessoas votaram no número 2. Número 2, prefeita não pode correr o risco de irregularidade, não tem de abonar. Agora, número 1, 95%, 127 pessoas votaram no número 1. Abono merecido, pois diversos municípios aderiram. Né? Quero agradecer e avisar vocês que ainda dá tempo de você votar, tá? Não é o final, não, tá bom? Então vai marcando seus amigos para poder participar também, compartilha, concorre aí os prêmios de hoje. Como eu disse, eu fiz a questão de convidar, né, juntamente com a nossa equipe, Samuel Rodrigues, presidente da Associação Morar Bem 2 aqui de Ferraz de Vasconcelos. Mas antes, né, bom dia para quem está em casa. E eu quero já, ao vivo, dizer que nós estamos numa corrente de fé por você, porque nós sabemos que você está passando um momento difícil, como eu já passei alguns na minha vida, Samuel. E mesmo assim, você veio aqui na empresa, mesmo tomando remédio, acabou de tomar um remédio aqui, e eu quero desejar para você muita saúde, muita paz, que 2022 venha com muita saúde. É só um momento difícil que a gente passa na vida, você está passando, mas logo vai superar. Um bom dia para quem está assistindo. Bom dia, Jair. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Muito obrigado, Jair, pelas palavras. Realmente é uma situação difícil, né, quando se trata da saúde da gente. Mas eu não poderia deixar de vir responder ao que a empresa também me notificou, né? Como se eu fosse o dono da TV Cenário, né?
Porque não faz sentido eu ser notificado, sendo que o máximo que eu tenho é Facebook, né? É. Então, enfim. Vim aqui também para depois eles não querer dar desculpa de dizer que eu não respondi o que eles mandaram para mim. Tanto que o meu vídeo no meu link veio cortado, né? Que você vai passar o inteiro. Ó, então vamos fazer o seguinte. Sim. É, eu ia passar no final, mas para você ter base... É, do que responder, né? Para poder responder, dá para colocar na íntegra? Gente, então nós vamos conceder agora o direito de resposta na íntegra, né? Com o pedido que foi feito, né, pela empresa... Que a RPI, é isso? RPI Empreendimentos, que é a que fez a parceria, para vocês lembrarem, com o Zé Biruta na época, contrapartida de alguns empreendimentos que eles têm na cidade. E no vídeo ele diz que não era na totalidade, justamente, se eu não me engano, era 5 milhões e o resto era da prefeitura. No vídeo ele diz que já pagou, pelo que eu entendi lá, posso estar enganado. Mas nós vamos colocar novamente... É, o que disse a RPI, e logo na sequência nós vamos dar também o direito de resposta ao Samuel, que é, como ele foi notificado, assim como a TV Cenário, eu acho que é porque ele participou da live comigo, ele veio para poder esclarecer alguns pontos. Solta lá, Lucas. São Paulo, na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Os responsáveis pela matéria afirmaram erroneamente, sem ter levantado informações precisas sobre o assunto, que a empresa RPI Empreendimentos estaria descumprindo com o dever de entregar a obra do referido projeto social dentro do prazo convencionado e que tal obrigação seria decorrente do recebimento de doação de terrenos públicos para seus projetos na cidade. Informações estas que não procedem em sua integridade e ficam definitivamente esclarecidas neste comunicado. Sem nunca ter recebido como doação qualquer terreno, imóvel, vantagem ou dinheiro público para seus empreendimentos, os quais são construídos 100% com capital privado dos controladores da RPI Empreendimentos e crédito proveniente de instituições financeiras, a empresa assumiu perante o município de Ferraz de Vasconcelos o compromisso de concluir parte dos itens faltantes para término da obra do Morar Bem 2 e não a totalidade das obras como foi indevidamente veiculado na matéria, na certeza de colaborar com o compromisso da gestão municipal em entregar tão importante projeto social, como também de beneficiar justamente os destinatários finais desses imóveis, situação esta que vai ao encontro do conjunto de valores sociais da empresa em proporcionar moradias dignas e contribuir com o progresso da sociedade. Voltou, Lucas? Voltou. Pessoal, é o que acontece. Vamos ver se voltou aqui para mim. Voltou, né? Voltou. Pessoal, o que acontece? Os vídeos que eles mandaram em 4K, é isso? Vou explicar rapidamente. O Facebook, ele libera para as mídias normais um limite. Em 4K ele não libera pra gente, né? Pra todas as mídias, o Facebook não libera, tá? Tá, o vídeo que eles mandaram foi 4K, acabou travando. Tá? Ah, tá. Então o Facebook que não permite a gente passar o vídeo 4K. Tá, pessoal, então é o seguinte, nós vamos passar amanhã que eu vou mandar os meninos converter o 4K pra um limite que suporte o Facebook, não é problema nosso. Então o Facebook não aceita 4K, que eles mandaram uma capacidade muito, muito grande, e hoje a gente vai converter e amanhã a gente passa normalmente aí para vocês de casa, o direito de resposta da IPI, né? Mas vamos conversar com eles, né? Tá lançado o fio aqui? Não, Tadeu, foi a capacidade. Eles mandaram em 4K, estão achando que a gente é a Globo aqui. A gente chega lá. A nossa capacidade ainda não dá para passar 4K, que é o Facebook, né? Então o Facebook não aceita. Como eu disse, eu trouxe o Samuel para falar sobre isso. Samuel, a empresa, ela mandou o direito de resposta, um direito que ela tem, e é onde nós trouxemos você aqui para falar do que você assistiu, o que tem de certo do que a empresa falou e o que tem de errado segundo a documentação.
Bom, primeiramente, referente a eles terem ganhado... Só um momento, rapidinho, só pra me ver. Acho que o vídeo deu a crachada no nosso áudio aqui. Só pra mim. O áudio? O áudio falhou? Deixa eu ver. Tá parecendo que tá saindo normalmente. É, tá sem áudio, tá sem áudio. Tá, viu?